natureza, minha escola, construindo um mundo bem melhor, construindo um mundo bem melhor. Ela quer saber mais sobre correspondência. Você não. Como podemos saber mais? Tudo bem, TV? Elmo já sabe. Podemos assistir o canal Correio. Você tá bem, TV? Então pode ligar. Obrigado. O canal Correio, onde você é correspondido 24 horas por dia, em domicílio. E agora, no canal Correio, a história de uma carta. Era uma vez... Ontem, o pequeno Billy Postalmayer escreveu uma carta para sua avó em Toledo. E adivinha quem era essa carta? Isso mesmo, na mosca, eu! E sabe o que aconteceu? O que toda carta sonha. O pequeno Billy colou um selo em mim. Faz cócegas. E aí, ele me enviou. Minha viagem começou. Dentro da caixa de correio tinha um monte de outras cartas e pacotes que iam para todos os lugares do mundo. Eu vou para o Polo Norte. Eu vou para a América do Sul. Puxa, E para onde você vai, menina? eu vou para casa da vovó. Puxa, que sorte! De repente, a caixa de correio abriu. Vovó, é você? Não, esse é o carteiro. Ele vai nos levar para o correio agora. Antes que eu pudesse dizer selo pago, fui escolhida. Uou! Depois disso, só sei que eu estava num avião para Toledo. Ei, eu devia estar na primeira classe. Achei que nunca fosse chegar na casa da vovó. Mas antes que eu dissesse devolver ao remetente, o avião pousou em Toledo e aí outro carteiro me levou para a caixa de correio da vovó. Vovó, é você? Ah, uma carta do Billy. Puxa, a vovó ficou muito feliz por me receber. E essa é a minha história. Ser uma carta é muito gratificante. A seguir no canal Correio, a Carta Escarlate, seguido de A Dama e o Selo.